Muito obrigado a todos pela vossa presença. Muito bem-vindos ao nosso webinar. Hoje eu estou rodeado de duas pessoas, quer dizer, não estou rodeado, estou acompanhado de duas pessoas que trabalham diariamente para beneficiar todos nós. Aliás, de uma forma relativamente ampla e até diria aqui de uma forma transversal em algumas áreas. Portanto, tenho comigo Ana Teresa Pinto, que no fundo nos vai falar um pouquinho sobre esta nova app que é o motivo deste webinar, esta nova app que é do coração, portanto, pun intended, cá está. E de facto é uma app que consegue transportar através de realidade aumentada aqui novas fórmulas para em sala de aula alguns professores conseguirem ensaiar um pouquinho mais da didática sobre os temas do tratamento e enfim, da manutenção que nós devemos de fazer ao nosso sistema cardiovascular. Mas, de qualquer das formas, todas estas dinâmicas serão exploradas naturalmente pela natureza de seguida. E tenho também comigo o João Baracho, que é do CDI, que é nosso parceiro. O João lidera o CDI de Portugal, irá também abordar um pouquinho mais, irá descrever um pouquinho mais sobre aquilo que é a atividade do CDI por cá e também a experiência que o CDI tem com a implementação de apps, nomeadamente com a adoção e inclusivamente a realização de aplicações por parte do público estudantil no âmbito, por exemplo, do programa Apps for Good ou também no âmbito do Centro de Cidadania Digital. De qualquer das formas, eu se calhar agora iria propor, para avançarmos, Ana Teresa, para podermos fazer a apresentação da app e depois continuamos a nossa conversa. Pode ser assim? Vamos dizer então. Vamos dizer então. Provavelmente não conhecem. Portanto, o CCUL é o Centro Cardiovascular da Universidade de Lisboa e é uma unidade de ID e faz parte da Faculdade de Medicina. Podem consultar o nosso website e também estamos presentes no Facebook, podem acompanhar os nossos posts. Em termos de missão, uma das nossas missões são os cuidados médicos. Muitos dos nossos investigadores são médicos no hospital. Outra das nossas missões é o ensino. Muitos dos investigadores são também professores. E também estamos envolvidos na prevenção e sensibilização da população para as doenças cardiovasculares. Detectámos um grande problema, que é a existência de um grande desconhecimento sobre os fatores de risco e como prevenir as doenças cardiovasculares, que ainda são a principal causa de morbilidade e mortalidade em Portugal. Como é que podemos ultrapassar este problema? Melhorando a comunicação da informação. E isto esperemos nós que poderá prevenir, controlar e reduzir melhor a doença cardiovascular. Mas queríamos ser originais, portanto, não bastava uma palestra, ok? Portanto, nós queríamos ser próximos das pessoas, um contacto que permitiria, sim, uma boa aquisição da informação. Portanto, a primeira solução que encontramos foi promover a literacia em saúde cardiovascular através de ações de sensibilização nas escolas. Assim surgiu, em 2018, o programa Por um Coração Saudável, que pressupunha a visita de investigadores, voluntariamente, às escolas previamente agendadas. O que fazemos com as crianças são diferentes atividades adequadas à idade. Atualmente, desde o pré-escolar até ao segundo ciclo, mas idealmente queríamos continuar o programa até ao secundário. Portanto, já passámos por escolas de vários concelhos, Almada, Cascais, Lisboa, Lourdes, Oeiras, Sintra. Já conseguimos chegar a 16 escolas, isto pressupõe 42 turmas e mais de 800 crianças. E temos sempre um feedback muito positivo, tanto dos professores como da parte das crianças. Por exemplo, quando falamos da questão do tabagismo e quando lhes explicamos que isso de facto é um fator de risco, eles nos perguntam, então, mas o meu pai fuma, o meu avô fuma, o que é que eu faço? E nós dizemos, então vais para casa e vais dizer isso, vais dizer que faz mal fumar. E eles levam isto muito, muito a sério.
E é engraçado recebermos feedback passado um ano de lá termos estado e eles ainda dizerem: mãe, pai, olha, é preciso comer vegetais. Portanto, tem sido um programa muito, muito engraçado. Mas arranjámos uma segunda solução porque achámos que não era suficiente a primeira. Então, a segunda passa por uma transformação da sociedade e das escolas através da tecnologia. Porquê? Porque realmente era preciso cativar mais, e principalmente os mais velhos. Como eu vos disse, nós chegámos até ao segundo ciclo, mas quando quisermos chegar ao secundário já precisamos de uma abordagem um bocadinho diferente. E aqui a tecnologia é, sem dúvida, essencial. Portanto, foi assim que surgiu o projeto Um Coração Saudável para Todos. O objetivo é, assim, desenvolver ferramentas pedagógicas e inovadoras que facilitem a comunicação em saúde cardiovascular. Portanto, é baseada em ilustrações gráficas com realidade aumentada e, portanto, pressupõe o desenvolvimento de uma app. Estas ilustrações podem ser usadas em contexto de sala de aula, podem ser usadas, portanto, numa brochura que depois é partilhada com a família em casa e podem ser usadas em sessões de esclarecimento aos doentes cardíacos, portanto, em contexto hospitalar. Mas, de modo geral, pode ser usado em diferentes aplicações e, portanto, consideramos que é de aplicação transversal à sociedade. A entidade financiadora deste projeto foi a Ciência Viva, portanto, um projeto que surgiu em 2019, um concurso, aliás, chamado Comunicar Saúde, que pretendia promover a literacia em saúde e, portanto, apoiava projetos inovadores na área de comunicação em saúde. Como parceiros, tivemos desde o início a Lisbon Labs, para o desenvolvimento da app em realidade aumentada, e o COLA, que é o Coletivo Audiovisual, para design e produção da brochura ilustrada. E agora, a pergunta pela qual todos estavam à espera, como funciona realmente esta app? Portanto, a aplicação é gratuita, pode ser visualizada através de smartphone ou tablets compatíveis, e para usar basta apontar para a ilustração da brochura que pretende visualizar em realidade aumentada. E tem botões interativos que permite que apareçam novos conteúdos. Esta app chama-se Educoração. Portanto, precisa de uma brochura ilustrada. Esta brochura tanto pode estar disponível em papel, como está disponível também no nosso site. Deixo-vos aqui o link para que possam depois em casa, com calma, visualizar. Portanto, consiste em 16 páginas ilustradas. Estas páginas foram preparadas previamente por médicos e investigadores do nosso centro, que selecionaram toda a informação que seria importante de acordo com a matéria que é dada nas escolas e toda a informação que acharíamos que seria importante no âmbito da prevenção da doença cardiovascular. E está dividido em diferentes temáticas, portanto, tem uma parte inicial que é uma introdução, falamos do sistema cardiovascular, portanto, onde é que está o coração, o que é o coração, o que são os vasos sanguíneos. Depois falamos um bocadinho da anatomia do coração, seja a anatomia externa, seja a anatomia interna. Muitas destas páginas contêm um coraçãozinho no fundo da página, que são pequenas curiosidades. Isto é muito bom para aqueles miúdos que são muito, muito curiosos e querem saber tudo e mais alguma coisa. Portanto, é muito bom nesse sentido. O ciclo cardíaco, a pequena e grande circulação. Para quem vai às escolas tem muita noção da dificuldade que as crianças têm em perceber, por exemplo, a pequena e grande circulação. Para onde é que vai o sangue? De onde é que vem o sangue? Qual é este trajeto todo? Portanto, nós ainda tentamos, muito engraçado, com pulmões e corações impressos em grande tamanho e com fios, com cordas para unir, para eles perceberem qual é o circuito do sangue, mas sem dúvida que com isto é muito mais fácil eles complementarem a matéria. Aterosclerose, importantíssimo, que é a principal causa da doença cardiovascular. Terminada a introdução, falamos então das principais doenças cardiovasculares que são causadas pela obstrução das artérias, seja a nível cerebral, e aqui vamos falar do AVC, seja a nível das artérias coronárias, e aqui falamos do infarto agudo do miocárdio, e também temos aqui uma breve referência à doença arterial periférica, portanto, ao bloqueio nas artérias dos membros inferiores. São apresentados os principais sintomas, tanto do infarto agudo do miocárdio como do AVC, para que sejam facilmente reconhecidos numa situação então, de infarto ou AVC e é indicada a via de emergência. Fatores de risco muito importantes, selecionámos apenas 3, mas que nos pareceram muito relevantes, da fibrilação auricular, a hipertensão arterial que muitos portugueses têm e se calhar não sabem ou não sabem como a definir, e tem aqui uma tabelinha muito interessante, e o tabaco. Estamos a falar com jovens, esta temática é extremamente importante. Causas e prevenção. Fazemos um sumário de todos os fatores que
poderão levar a esta doença cardiovascular. Estamos a falar de fatores modificáveis, não é? Não entra aqui a outro componente genética, e de como podemos, de facto, prevenir a doença cardiovascular. Tenho aqui um vídeo, uma pequenina demonstração do que é trabalhar com esta app, para levantar o véu e deixar aqui um bocadinho a curiosidade. Portanto, o nosso site, selecionar a imagem é reconhecida. Para lá chegarem, e temos aqui a nossa ficha técnica. Queria agradecer a todos e esperar que tenham uma boa experiência, que se divirtam e que aprendam muito connosco. Teresa, muito obrigado. Aliás, toda esta informação depois também vai ficar disponível, quer nas redes sociais da Brara, quer também no final deste webinar, para que te referência, inclusivamente também com os links. Novamente, muito obrigado. É interessante, e o potencial das tecnologias imersivas, nomeadamente a realidade aumentada, é precisamente este, ou seja, num primeiro momento conseguir contribuir para uma comunicação, uma maior comunicação, mais visual, daquilo que no fundo pretendemos passar para a transformação de comportamentos, mas depois, à posteriori, pode inclusivamente ser uma ferramenta, pode constituir a ferramenta para podermos, de facto, operacionalizar essa transformação de comportamentos. Eu agora vou passar a palavra ao João. O João, no fundo, novamente, o João coordena o CDI Portugal, que é nosso parceiro na área da educação. João, eu tive a oportunidade de no fundo, participar na última edição do Apps for Good. Foi uma experiência muito engraçada a vários níveis, sobretudo porque permitiu-me a mim entrar em contacto com a dinâmica do Apps for Good, que no fundo está de facto muito focada na criação de competências, muitas delas que são competências que eu sinto cada vez mais necessidade e cada vez menos de uma forma tipificada enquanto no mercado, enquanto profissional de tecnologias. Ao mesmo tempo, vi projetos muito giros, mesmo muito giros, e criados, portanto, por estudantes, que estavam alguns no ensino primário e outros, entretanto, mais à frente. Tendo em conta esse contexto, e sobretudo agora começando pela app, que a Ana Teresa acabou de apresentar e que o CCUL já desenvolveu, achas que estruturalmente esta app pode, no fundo, contribuir diretamente para o awareness, a comunicação dos problemas cardiológicos ou da prevenção desses problemas neste tipo de públicos? E numa segunda instância, ou numa segunda pergunta que também te coloco, achas que genérico, ou como é que achas que genericamente estas tecnologias, nomeadamente a realidade aumentada, pode ter enquadramento, vamos dizer assim, na sala? Bom, obviamente que uma app destas tem impacto, e tem impacto nos jovens. Porquê? Porque não é só, nós temos muita tendência a dizer, é só porque tem tecnologia. Não é porque tem tecnologia, é porque usa a tecnologia para mostrar as coisas de outra forma e de uma forma mais dinâmica, de uma forma menos aborrecida e mais rápida, mais intuitiva, ok? Antes tínhamos só as imagens e, portanto, dizíamos, epá, ponho uma imagem, não ponho um monte de texto, e hoje dizemos, epá, ponho as coisas dinâmicas. E na prática é isso que os jovens de hoje têm, porque têm uma absorção muito, muito maior do que nós temos, e uma capacidade de estar a focar-se em várias coisas ao mesmo tempo, que, quando digo nós, pronto, nós da minha idade, temos. E, portanto, sim, eu acho que levar para as escolas uma aprendizagem neste tipo de coisas, sim, e a evolução daqui é só qualquer coisa que faça com que eles possam mexer também e fazer evoluir também, ok? E, portanto, seria logo a partir de uma proposta para o desenvolvimento deste produto, seria, ok, depois deixem-nos mexer, deixem-nos evoluir e deixem-nos ir por aí fora. E eu acho que a realidade aumentada e as tecnologias imersivas aqui têm um papel fundamental. Obviamente que estamos no início que
já demora muitos anos, mas estamos no início, ok? No início, porque é o início em que já há experimentação e é quando os preços vão começar a baixar. Okay? E esse, na prática, é o início público do início que foi tecnológico e científico há uns anos atrás. E, portanto, sim, eu acho que em tudo e em toda a tecnologia, a realidade modo aumentada vai ter um papel transversal fundamental para isto, que os alunos já vão utilizando na escola, para os quais já vão tendo a sua aptidão e o seu conhecimento, e que nós queremos desenvolver, inclusivamente no App Store Good. E pronto, e respondendo à tua questão, sim, fundamentalmente, a realidade aumentada vai ter impacto aqui. E como é que achas que essa adoção, vamos dizer, em contexto de sala de aula, poderia ou poderá ser acelerada no futuro? Ou seja, o que é que achas que nós podemos, nós, e agora falando aqui um pouquinho na perspectiva da associação, o que é que nós podemos fazer para conseguirmos acelerar um pouquinho de uma forma mais efetiva essa mesma adoção, junto quer dos estudantes, quer dos professores, quer também dos decisores políticos, que no fundo depois também podem, de alguma forma, colocar isto dentro de um contexto mais, vamos dizer, uma abrangência nacional, por dizer assim. Sim, olha, eu aproveito então, se me lanças esse desafio, para dizer um bocadinho o que é que nós fazemos. Precisamente. Okay. Pronto. E portanto, o CDI Portugal faz inclusão e inovação social através da tecnologia. E este é o ponto. Através da tecnologia, não com a tecnologia como um objetivo. Nós não ensinamos a programar, não ensinamos tecnologia, por isso simplesmente. Nós a única coisa que queremos é dizer que com a tecnologia podemos chegar mais longe. Pronto, e temos dois projetos essenciais, que já falaste, dois projetos, os maiores que temos em Portugal, que é o App Store Good, que nasceu no Reino Unido e que vamos fazendo, que impacta cerca de 3.600 alunos e envolve mais de 200 escolas por ano, e já acreditámos mais de 400 professores também. Portanto, é esse o grande objetivo, que se liga também muito com esta questão que estamos a falar. E, portanto, o que é que nós fazemos? Qual é o objetivo do App Store Good? O objetivo do App Store Good sendo o desenvolvimento de apps, e apps como estas. O principal objetivo é ensinar a metodologia de projeto e dotar os jovens das soft skills, está muito na moda agora falar das soft skills, mas das competências necessárias para poderem estar mais próximos da realidade. E, portanto, queremos uma escola em que o professor é menos líder, mais facilitador. O professor vai ensinando os caminhos, vai indicando os caminhos e os alunos vão caminhando perante aquilo que gostam para, com a tecnologia, chegarem à conclusão que eu, afinal, posso mais do que aquilo que penso, eu, afinal, posso influenciar mais do que aquilo que penso e, se calhar, o meu sonho de ser qualquer coisa ou de fazer qualquer coisa não está tão longe. Claro que aqui no App Store Good, e pela nossa natureza de ONG, de inclusão e inovação social, temos sempre um objetivo de sustentabilidade e, portanto, sempre com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas, que esta app também aborda quando está a tentar falar em melhorar a saúde de todos. E, portanto, é esse o objetivo do App Store Good, que depois tem uma competição associada e onde os alunos desenvolvem aquelas aplicações que tu viste e do qual também foste júri e viste. E é onde todos nós nos surpreendemos com a criatividade deles, não é? Porque, de repente, aparecem com uma criatividade enorme a falar sobre todos os temas. E utilidade. E utilidade, exatamente. Mas, foi altamente reconhecido pela Unesco. Exatamente. Acho que essa parte é muito importante. Infelizmente, é preciso dizer. Infelizmente e surpreendentemente para nós, recebeu um prémio da Unesco o mês passado como a melhor aplicação na melhoria da eficiência dos professores. E nós ficamos muito contentes porque quando se faz um programa destes, estamos com o objetivo dos alunos e, por vezes, temos tendência a esquecer um dos pilares principais, que são os professores. E os professores portugueses são extraordinários, e nós temos essa noção porque trabalhamos em vários países. Os professores portugueses são extraordinários e os professores que aderem ao App Store Good fazem um trabalho extraordinário com as crianças.
E, portanto, quem às vezes tem a tendência a dizer ah, vocês dizem que o professor passa a ser só facilitador, portanto, isso é diminuir a importância do professor, engana-se redondamente, porque o papel de facilitador é, na maioria das vezes, muito mais difícil do que o papel de líder. Aliás, o que tem de ensinar a criança, quando se volta para ele e pergunta, professor, agora o que é que eu faço? Ele diz assim, não sei, vamos descobrir. E este é um papel também muito diferente. Pronto, e depois no Centro de Cidadania Digital que falaste e que temos em volume já há três anos a crescer e que agora se tornou no projeto Suites to Innovation, é a criação de um ecossistema digital em que já não estamos a falar só das 30 escolas com laboratórios de aprendizagem que temos no Conselho de Valongo já equipadas, mas estamos a falar da comunidade toda chegar a poder utilizar a tecnologia no Centro de Cidadania Digital, na Casa do Conhecimento, e pôr os alunos também a circular. E aí também depois vamos a estas tecnologias. A nossa missão é dar a conhecer, mas de uma forma utilitária. Dizer como é que nós vamos aplicar isto de uma forma útil. E são estas formas úteis, como chegamos aqui à aplicação destas apps, e quando nós falamos nestas apps, por exemplo, nesta ideia do coração, a um jovem, de certeza que um jovem do App Store está logo a dizer, mas isto podia fazer mais isto, e mais aquilo, e mais aquilo outro, e vamos a isto, e vamos aprender isto. A sala de aula, realmente, como é destas, é fantástica, e é isso que nós queremos também introduzir. Para nós, por exemplo, mostrar um destes exemplos aos nossos alunos, tem como objetivo que, abordam o tema e é mais um tema que podem abordar. Dois, é mais uma forma que eles têm, de mesmo em ideias que não conversem o mesmo tema, poderem trabalhar. E eu não quero monopolizar a conversa. Não, é só fora da caixa, não podias falar soft skills. Exatamente. Esse é um tema mesmo muito importante. Ou seja, um trabalho continuado que nós fazemos em vários sectores e com várias abordagens verticais é precisamente apresentar as aplicações que a tecnologia ou as tecnologias impossíveis nos trazem. Muitas das vezes nós tendemos a dizer ah, sim, óculos, realidade virtual, vemos, ah, sim, jogos. Portanto, existem, no fundo, toda uma série de, vamos dizer, dissonâncias cognitivas que nós fomos criando da nossa experiência natural com as tecnologias que fazem com que, por exemplo, ainda hoje eu tenha várias conversas com pessoas que dizem ah, não, eu não gosto nada disto, realidade virtual, ah, isso dá-me náuseas. Porque tiveram aquela primeira experiência com o cardboard, aquilo que, no fundo, nós tiveram com óculos, de facto, realidade virtual, que não era um headset, era um telemóvel dentro de uma estrutura de cartão, mas que, no fundo, estava preparado para ter esteroscopia, e aquilo não correu bem. Enfim, de alguma forma... É abrir os horizontes a novas aplicações. Não era um dispositivo, sim, mas o tema, no fundo, é que temos sempre aqui este tema, e eu, no fundo, peguei agora neste tópico de as pessoas, nós, no fundo, fazemos esta abordagem para exemplificar sempre estes casos de utilização das várias tecnologias, e isso é tão importante, porque nós já mudámos muito com a tecnologia. Bem, este tema é dramático, e aquilo que, entanto, acabaste de dizer, nós, no fundo, trabalharmos e acompanharmos com a tecnologia, mas não estarmos na tecnologia ou sermos a tecnologia, isto é mesmo e cada vez mais crescentemente importante, porque, por exemplo, eu dou este exemplo, nós... Por exemplo, emojis, portanto, que é uma coisa relativamente recorrente hoje na nossa comunicação, em 2013 não era. Memes, que, enfim, nós neste momento temos apps que estão baseadas exclusivamente numa comunicação de memes. E em 2014 isso não era assim. Sim, no fundo, é aquilo que o João estava a dizer, a tecnologia facilitadora é um meio e não um fim, não é? Isto não substitui de todo o professor na sala de aula. Mas o tema, no fundo, é o deve e aquilo que de facto está a acontecer. Por exemplo, hoje eu coloco o meu endereço no GPS. Eu não vou questionar se o GPS está certo ou não. Eu já não questiono. Eu assumo isso. E às vezes erra. Eu admito essa probabilidade, mas eu não vou confirmar. Claro. Porque, no fundo, conscientemente, eu estou a ceder à tecnologia esse espaço. Eu não vou colocar em causa que o filtro do meu Outlook ou do meu cliente de e-mail seja errado ao colocar coisas no spam. Mas a verdade é que às vezes vou lá e vejo coisas que devia ter visto ao meio. Claro. Ou seja, isto, no fundo, o que é que acontece? Nós hoje já temos, podemos chamar de confiança, podemos chamar de preguiça, podemos chamar-lhe a delegação, mas nós delegamos junto da tecnologia muita coisa. A realidade virtual, e
e sobretudo a realidade aumentada tem aqui uma capacidade transformadora um pouco maior ainda, no sentido em que nos altera a percepção. E ao alterarmos a percepção, alteramos o significado dos espaços. Ou seja, eu ao fazer uma sobreposição de um elemento digital a um contexto físico, eu posso fazer com que, no fundo, esta mesa deixe de ser uma mesa e passe a ser um vulcão, passe a ser um corpo humano, passe a ser aquilo que eu quiser. Porque o potencial, lá está, de transformação dos espaços é muito interessante, mas ao mesmo tempo também coloca-nos um poder tremendo na nossa mão. Porque, de repente, aquilo que eu posso fazer é fantástico, mas ao mesmo tempo depende sempre também do conteúdo que é criado. É sempre os dois lados da moeda, não é? É, exatamente. Saber como usar a tecnologia. Exatamente. Então, neste tom, passando a bola, exatamente, como é que vês, eu imagino que no fundo agora também a ideia seja fazer a distribuição e a promoção também da aplicação, que agora no fundo é lançada, tendo em conta isso, como é que vês a evolução, portanto, em futuras iterações deste tipo de conteúdos de realidade aumentada para a promoção da prevenção de problemas cardiológicos, cardiovasculares, e que no fundo, e de que forma é que também vês este tipo de oportunidades que a realidade aumentada no fundo traz para a criação, novamente, de mais experiências que possam, em sala de aula, no fundo, contribuir para uma melhor, vamos dizer, cidadania e também para um maior conhecimento, uma maior educação dos nossos estudantes nestes contextos. Olha, posso dizer que nós esperamos brevemente conseguir chegar de modo mais próximo às escolas, não tão próximo quanto gostaríamos por causa da pandemia. Aliás, o projeto tem que ser interrompido, aquele projeto que eu vos falei inicialmente em fevereiro, por causa da pandemia, mas o objetivo é fazer a divulgação junto dos professores. Portanto, isto, mais uma vez, a tecnologia está a nosso favor, porque nós podemos fazer reuniões agora por Zoom ou outra plataforma, e, portanto, explicar às pessoas em que é que consiste isto, esta nova aplicação, e como é que eles podem efetivamente usar como ferramenta, como auxílio durante a atividade letiva, e podem usar hoje, como podem usar amanhã, como podem planear usar quando quiserem. Portanto, tem essa facilidade. E acho que isto também vai abrir portas a outras apps de outras áreas, falavas na cidadania, acho excelente, não é? Temos disciplinas justamente para esse efeito e, portanto, acho que se pode conseguir cativar muito bem as crianças para temas às vezes um bocadinho mais difíceis de abordar. Exatamente. Justamente... Aliás, sobretudo numa altura em que nós temos ferramentas, sobretudo as ferramentas ou a informação que nós consumimos é uma informação que vem de redes sociais, muitas das vezes criadas por algoritmos que estão alinhados com aquilo que no fundo são os nossos interesses, portanto, que não mais dificilmente nos apresentam e nos sujeitam ao contraditório ou ao novo, e por isso, lá está, esse tipo de, vamos dizer, essa oportunidade de nós podermos amplificar o nível ou a diversidade de informação que fica disponível para os estudantes, através também de realidade aumentada, pode ser uma solução muito interessante. Sim, não estamos a falar só nas escolas, por exemplo, o contexto hospitalar que eu estava a explicar, há muita dificuldade, às vezes, a comunicar ao doente o que é que tem, qual é a patologia e em que consiste. Muitas vezes recorre-se a desenhos, não é? E, portanto, ter esta brochura nas mãos, ele poder ver no telemóvel, ainda que seja do médico, isto funciona assim porque o sangue vai para ali e circula daquela maneira, é muito mais intuitivo, não é? E se calhar o doente sai de lá sai da consulta com uma satisfação diferente, não é? Ah, ok, o médico explicou mesmo bem, vai para casa e já sabe o que é que tem, não é? E como explicar aos outros e passar esta informação. E acho que esta passagem de testemunho também é muito importante. Portanto, eu espero que as pessoas façam o download, se entusiasmem com a app, classifiquem bem e que nos deem feedback. Há aqui também um pormenor muito importante, isto aqui é uma discussão muito grande e, portanto, pega fogo em muito lado, que é, estamos a falar do telemóvel, okay? Considerado o device mais democrático, porque numa altura em que alguns pensam que só com computadores em todas as carteiras é que os alunos lá chegam, não é? Nós podemos, através do telemóvel, conseguir chegar a muito sítio e a muita gente, ok? E, portanto, se calhar algumas apostas em conteúdos, mais apostas em conteúdos, e se calhar menos apostas nos tão desejados computadores, às vezes poderiam ser mais aplicáveis. E a própria
verdade é que para a sala de aula apenas precisamos de um telemóvel e de um computador, não é? Não precisamos que todos os alunos tenham. Pode 20 e tal telemóveis e um computador. Isso seria o mundo ideal, todos seriam compatíveis. Exatamente. E todos os alunos teriam. Aqui há vários cenários possíveis, não é? Há um mundo ideal em que realmente seria essa situação, mas depois começamos a descer um bocadinho à realidade, onde se calhar nem todos os telemóveis são compatíveis, onde se calhar nem todos os alunos terão uma brochura de imprensa, mas se calhar a professora tem acesso a esse telemóvel e até o pode transmitir para um ecrã maior a experiência que ela própria está a ter no telemóvel. Portanto, todos poderão visualizar essa experiência. Portanto, há aqui várias opções dependendo da disponibilidade da professora, dos recursos da escola. Portanto, não há um modelo fixo e acho que essa flexibilidade, no fundo, hoje também é um bocadinho um tema que está na moda, não é? Com a pandemia. E os jovens hoje têm mais... Tem mais facilidade em ir buscar qualquer coisa ao telemóvel, seja até o e-mail, que eles usam menos do que nós pensamos, e usar o PC para jogar ou outra coisa qualquer, mas tem o e-mail no telemóvel e tem as aplicações utilitárias deles no telemóvel. E, portanto, grande parte dos jovens que eu conheço, mesmo 12º, 11º, 10º ano, têm o e-mail sincronizado no telemóvel e não têm no PC. Não sei se já repararam nisso. E, portanto, essa é a força deste tipo de aplicações para o jovem. A Tide foi-se, disse, e agora projetando-nos um bocadinho mais até no futuro, em 2021, vamos ter, portanto, isto de acordo com o calendário da Anacom, portanto, vamos ter em fevereiro o arranque do 5G em Portugal. Vamos ter também, tendo em conta... Se as coisas decorrerem como decorrem durante estes últimos anos, vamos ter 5 marcas produtoras de telemóveis chinesas a lançarem, no fundo, as suas novidades também no primeiro quadrimestre de 2021. Sendo que dessas novidades, todas, portanto, e quando eu digo todas, são essas 5, mais inclusivamente outras marcas que vão fazer estes lançamentos ad hoc, vão lançar ofertas de smart glasses, portanto, de óculos de realidade aumentada. E aqui, por exemplo, a Unreal, que é uma empresa chinesa que tem neste momento presença noutros países, tem neste momento já, portanto, na Coreia, por exemplo, neste momento já tem acordos com a Deutsche Telekom e com algumas telcos a nível mundial, não nos Estados Unidos, pelas razões que todos conhecemos, para fazer rollout e venda direta de dispositivos. Portanto, e aqui estamos a falar em venda direta ao consumidor. O que significa que, possivelmente, daqui a... vamos fazer aqui, se calhar, um pouquinho de futurologia. O primeiro iPhone foi lançado em 2007. Demorámos 13 anos a chegar até aqui. Se calhar daqui a 6 anos, portanto, assumindo que ainda vai demorar metade do tempo, nós vamos estar mais ou menos como nós estamos agora, mas com smart glasses, em termos de sofisticação de experiências, aplicações, conteúdos, por aí fora. Tendo em conta isso, e agora passando a bola, João, o que é que achas que isto, no fundo, pode trazer para, numa primeira instância, para a sala de aula, e numa segunda instância, porque essa parte acho que é, de facto, também muito, muito importante, para o cidadão, portanto, e para, no fundo, nós, enquanto seres humanos, que no fundo têm de lidar e vão lidar cada vez mais com a tecnologia. Olha, eu ocorre-me alguma coisa, logo duas coisas, mas que tu despeitas ou suspeitas. E quando dizes que chega ao 5G, chega a possibilidade de criar ideias completamente diferentes com aplicações completamente diferentes. E, portanto, apetece-me logo dizer às escolas portuguesas e às pessoas que ainda não se inscreveram na 7ª edição do Exorbut, inscrevam-se e ponham os vossos alunos a trabalhar sobre isso e não se esqueçam do 5G e das tecnologias imersivas. Okay? E lembro-me também do nosso Centro de Cidadania Digital em Valongo e dizer às pessoas, vão visitar-nos e inscrevam-se. Nós, inclusivamente, neste momento temos um programa que é o Atualiza-te com o Comércio Local para atualizarmos o comércio local e diga, pá, vão ter connosco, porque vamos ter um laboratório com tecnologias imersivas e vão lá conhecer, porque podemos ter ideias novas trazidas pelos jovens do Longo, pela incubadora que temos lá a trabalhar, e isso são logo as primeiras coisas, ideias que me vêm. Porque, de facto, com o 5G, com
com os preços a baixarem, com os equipamentos a tornarem-se acessíveis a toda a gente, aquilo que nós fazemos em termos de resolver os problemas, porque a nossa metodologia é juntar um grupo de pessoas, listar os problemas, escolher um e como é que pela tecnologia o podemos eliminar. Então, nesse aspecto, cada vez temos uma praia maior, não é? Porque cada vez temos mais a criatividade dos jovens. E é curioso, em termos de criatividade, que a criatividade aumenta quando diminui a idade. E, portanto, como tu viste, provavelmente, no Absorgood, as crianças mais jovens diziam coisas mais incríveis, não é? Que têm muito menos preconceitos. E outra coisa muito importante aqui, quando se fala numa altura em que se fala de igualdade de género, etc, etc, e que as raparigas não gostam de ir para a tecnologia, isso está a acabar. E está a acabar por isso simplesmente porquê? Porque tecnologia deixou de ser só uma coisa geek, não é? E andar ali nos bits e bytes, e passou a ser primeiro o sonho, e primeiro aquilo que se quer fazer, e primeiro a motivação, e a tecnologia aparece lá pelo meio. Ok? E portanto, quando chegas a esta altura, tens, por natureza, mais raparigas. Bom, e não falando em professores, porque então em professores nós temos a maioria, são bem mais 70%, não é? Só é uma coisa assim. Mas esse segredo, por exemplo, nós no Absorgood temos 50% de raparigas e toda a gente perguntar, então, mas porquê que na tecnologia há tão poucas raparigas, há 20%, há 15%, há 18%, vocês têm 50%? E a resposta é sempre essa, é porque começam a pegar na aplicação o que é que eu gostava de fazer, o que é que eu gostava de ser, o que é que eu gostava de resolver, e pronto, e vou atingir coisas com maior coração. É criativa, portanto, exatamente. Não sei se respondi. Respondeste, claro que sim, aliás. Em relação aos links que acabaste de referir, que são muito importantes, depois também vamos incluir no final do webinar, inclusive também na descrição, para que depois as pessoas também consigam, aqueles que então tiverem interesse, também consigam visitar os links e conhecer também os vários projetos. Bom, Ana Teresa, obrigado por isto. Não sei, eu diria que talvez agora resta-nos, se calhar, deixar aqui uma última mensagem para todos aqueles que, no fundo, nos estão a ver. Em relação aqui à aplicação e em relação também à possível, enfim, ao feedback que eventualmente também as pessoas vos queiram passar. Ou seja, como é que no fundo isso pode acontecer, caso entanto tu tenhas, ou caso os utilizadores tenham algumas ideias ou algumas sugestões também para vos passar, como é que eles podem acompanhar? Bem, antes de mais, eu queria agradecer a oportunidade, uma honra de estar aqui com vocês, prémio da Unesco, por isso é um nível muito grande. E o convite para estarmos aqui hoje todos reunidos. No fundo, apelar ao download da app, a visitarem o nosso site e o nosso Facebook para conhecerem um bocadinho mais o nosso trabalho. Qualquer dúvida que tenham, qualquer comentário será muito bem-vindo. Tem o site com o contacto. Podem visitar também o projeto que temos nas escolas e, portanto, espero que tenham uma boa experiência com a app. Acima de tudo, que seja útil, que a usem bem e que se divirtam. Ok, muito bem. Depois, vou-te pedir um contacto para também incluirmos dentro do descritivo do webinar. No entretanto, eu, da minha parte, também vos tenho a agradecer a todos pelo vosso interesse nesta apresentação. Foi ótimo também ter-vos aqui convosco ter-vos aqui comigo para podermos falar um pouquinho sobre todos estes tópicos e acho que foi patente que esta discussão surgiu muito naturalmente. Acho também que há aqui, e ficou claro que existe aqui um potencial dramático para a aplicação de realidade aumentada no contexto didático. Caso tenham interesse, no fundo, em conhecer um pouquinho mais sobre realidade aumentada, realidade virtual, tecnologias imersivas nesta aplicação ou eventualmente também noutras, podem também contactar a Brara Portugal. A Brara Portugal, no fundo, tem um canal do YouTube, onde também este webinar irá ser publicado, mas para além disso, tem também as várias redes sociais e podem também ver, no fundo, a Associação Global, ainda a Brara.com. A Brara VRAR Association é a maior associação de profissionais de realidade aumentada e realidade virtual a nível global. Neste momento, estamos presentes em mais de 70 países, ou de 70 cidades, vamos dizer assim. E para além disso, temos também um volume acima das 4.500 organizações registradas como membros, que vão desde Siemens, Samsung,
uma amplitude relativamente grande em relação à, às abordagens que a associação tem. E aqui o nosso grande objetivo é conseguir promover o ecossistema nacional e ligá-lo diretamente com outros ecossistemas que estão aí fora. E, nesse sentido, tanto caso enquanto pretendam também entrar em contacto, têm tanto os canais das, das próprias redes sociais da Brara Portugal, todos os contactos são bem-vindos. Mais uma vez, muito obrigado a vocês pelo vosso tempo, pela vossa disponibilidade em, em termos esta conversa. Acho que vamos continuar a ter esta conversa em vários fóruns. E pronto, e mais uma vez, muito obrigado também a vocês e tenham um ótimo bom dia.